Após descobrir que a guardiã foi a avó de Júlia Castelo, Chris ficará atordoado ao ver que Grace e Priscila também fizeram parte de sua vida passada em Espelho da Vida. Confira como isso vai rolar aqui no Notícias da TV. Avó e neta nos dias atuais, Grace e Priscila eram mãe e filha na encarnação passada. A mística era Graça, mãe de Dora, a personagem traíra de Aline Moraes nos anos 1930. Já a menina era Teresa, fruto do caso de Graça com Eugênio, o pai de Júlia Castelo. Portanto, Priscila era irmã de Júlia e de Dora. Assim como acontece com Isabel nos dias atuais, Dora não se dava bem com a mãe, tinha vergonha da mulher ser lavadeira, cartomante e ex-amante de seu padrinho. Virá à tona, então, que Graça trabalhava na casa de Piedade, a mãe de Júlia. Ela teve um caso com o coronel e acabou engravidando. Só que Eugênio deu um fora na empregada e a tirou do trabalho em sua casa quando ela deu à luz uma menina. Ele ficou irritado porque queria um filho varão. Priscila aparecerá com as roupas do século passado como Teresa, uma menina doce, bem diferente de Dora. Estará ajudando a mãe com as entregas das roupas dos clientes. Chris, como Júlia, ficará tão comovido ao ver que Grace é Graça que mal vai conseguir se controlar diante da lavadeira. As cenas do encontro da mocinha com a personagem de Patrícia Travassos no passado estão previstas para irem ao ar dia 17 de janeiro. Para saber os detalhes da sua novela favorita, se inscreva no canal e ative as notificações do Notícias da TV. Acesse noticiasdatv.uol.com.br. O link está na descrição do vídeo.